A sessão plenária desta terça-feira foi marcada por intensos debates sobre a possibilidade de a Prefeitura não enviar verba suplementar ao Hospital e Maternidade Jesus José e Maria. A instituição recebe repasses anuais do Executivo Municipal para fazer atendimento público, mas sempre solicita subvenções no final do ano. Um dos vereadores propôs a formação de uma comissão especial de estudos para avaliar a aplicação de recursos do hospital. A possibilidade de não haver subvenção municipal, verba suplementar de 5 milhões de reais para o Hospital e Maternidade Jesus José e Maria, foi abordada pelo líder da oposição, Edmilson Souza, do PT. Tradicionalmente, nós já verificamos que sempre no final do ano ocorre um repasse da Prefeitura para a maternidade e para também o Hospital Estela Maris, e nesse ano, o que tem de indicativo que nos foi informado pelos funcionários que nos procuraram é que este projeto não virá à Câmara Municipal, não estará na pauta para este debate. Gostaria aqui de apelar e sensibilizar as autoridades da saúde e do Executivo Municipal da importância da continuidade do funcionamento da maternidade e do Hospital JJM na cidade aqui, nossa, de Guarulhos. O líder do governo, Dr. Eduardo Carneiro, do PSB, descartou o fechamento da maternidade. O parlamentar apontou a necessidade de diálogo. Hoje, o JJ ele trabalha acima de 110% daquilo que você orça anualmente em termos de atendimento. O que é que tem que ser feito? Tem que se conversar com o governo? Sim, tem que se conversar com o governo, avaliar toda essa situação. O governo está sensível, até porque o JJM realmente faz um grande trabalho. Como o governo ajudou nesses 12 meses? Nós temos funcionários, médicos e funcionários da prefeitura que também prestam serviço no JJ. Isso ninguém fala. Durante o debate, o vereador Romildo Santos, do Democratas, propôs a formação de uma comissão especial de estudos. Eu acabei de fazer um documento, protocolei nessa casa, senhor presidente, nessa tarde, uma comissão especial de estudos, para saber o que aconteceu sobre o JJM. Porque, na realidade, a responsabilidade do JJM não é da Prefeitura Municipal de Guarulhos. 40% do SUS... o JJM recebe da maternidade. Nós temos aí uma dotação orçamentária, me corrija se estiver errado, né, que são de 42 milhões e 500 mil reais que foram recebidos nos últimos 10 meses pela prefeitura. A prefeitura de Guarulhos, ela já está pagando tudo em dia, o que foi combinado. Faltam 4 milhões e 200 para fechar o ano de dezembro de 2019. Né? Então, o que acontece? Precisamos saber o que está acontecendo. Durante a sessão, os parlamentares fizeram indicação de 11 vereadores para compor uma CEI, Comissão Especial de Inquérito, que vai analisar o aumento das contas de gás da Comgás. Os vereadores aprovaram 5 projetos que irão à sanção do prefeito Guti. Entre as propostas estão a flexibilização do funcionamento das farmácias, dos pronto-atendimentos e das unidades de pronto-atendimento da cidade. Outra proposta institui a Política Municipal de Proteção à Saúde Bucal da Pessoa Hospitalizada. Os parlamentares deliberaram 61 dos 91 itens do grande expediente. O presidente da Câmara, professor Jesus, convocou sessão extraordinária para a próxima quinta-feira, dia 21, para deliberar a pauta restante do grande expediente.